Dois homens foram detidos ontem em Ribeirão Preto após furtarem fios elétricos de um poço da Saerp. A Guarda Municipal abordou suspeitos às margens da rodovia Cândido Portinari. Os indivíduos chegaram a cortar 30 metros de cabos de cobre e com eles foram apreendidas diversas ferramentas. A dupla foi levada ao CDP.